Depois a Elisa, que está aqui, nosso suporte aqui nesse painel, porque eles vão ter que preencher um termo de concessão, um termo de doação, desculpa, desses roteadores. Então, os felizes ganhadores dos 10 roteadores, não se esqueçam de, ao final do painel, dirigirem-se, então, à Elisa para poderem assinar esses termos de doação. Bom, muito bem. O tema aqui é um tema bastante palpitante. O Brasil está, encontra-se no momento de introdução da sua tecnologia 4G, numa frequência de 2.6 GHz. O Brasil, de uma certa forma, começa menos atrasado agora do que nas outras tecnologias. Tivemos no painel anterior o debate de 700 mega, 700 mega deverá ser a próxima, estamos começando com 2.5, 2.6, com certeza vamos ter também o refarming do 1.8, onde também tem possibilidades de introdução do 4G aqui no Brasil. Temos frequências menores, como 700 mega, 450 mega, 850 mega, que vão permitir maior cobertura, em que pese terem bandas menores. Enfim, a base de usuários está aumentando muito, está crescendo vertiginosamente no Brasil. A banda larga móvel multiplicou-se nos últimos anos por 14 vezes em relação a 2007 e duplicou apenas na banda larga fixa, mostrando o quanto a banda larga móvel hoje é importante para o país. A gente, quando faz uma análise de alguns indicadores do Ibope, verifica que a banda larga móvel hoje tem um percentual maior de incidência para as classes de menor renda do que para as classes de maior renda. Nas regiões mais pobres e menos densas do que nas regiões mais ricas e mais densas. Muito interessante esse estudo que o Ibope publicou recentemente. Em termos de velocidade, nós estamos melhorando, mas estamos longe ainda das velocidades dos países que lideram isso hoje no mundo. Hoje, a Coreia do Sul lidera com a velocidade média, não velocidade de pico, de aproximadamente 14 megabits por segundo, seguida do Japão, me parece, com 12, a Hong Kong com 11 e o Brasil com 2.3, abaixo do México, que tem aproximadamente 3, abaixo da Colômbia, ou Chile, 3.3, México, 3 megabits, e Colômbia, com 2.8. Nós, com 2.3, ocupamos a 63ª posição no mundo, em aproximadamente 150 países que foram pesquisados por um instituto de análise de acesso à internet americano, sediado em Cambridge, em Massachusetts, nos Estados Unidos. Bom, sem maiores delongas, então, eu vou convidar os nossos panelistas, então, para fazer a apresentação. E nós vamos começar com o Arthur Coimbra de Oliveira, que é diretor do Departamento de Banda Larga do Ministério das Comunicações. Eu convido, então, o Arthur para fazer a sua apresentação. Obrigado. Boa tarde. O que eu vou procurar fazer aqui na minha apresentação é uma conjugação entre a tecnologia 4G, como é que está sendo visto o plano de implantação dessa tecnologia no Brasil e de que forma ela se enquadra dentro do contexto do Programa Nacional de Banda Larga e, por fim, levantar algumas questões que eu acho que são relevantes e que têm que ser resolvidas para que tudo dê certo. Em primeiro lugar, antes de entrar no 4G propriamente dito, é importante situá-la no contexto do PNBL. O Programa Nacional de Banda Larga foi lançado em 2010 e que tinha três macro-objetivos. O primeiro, aumentar a cobertura da banda larga no país. O segundo, aumentar a velocidade da banda larga. E o terceiro, reduzir o preço. E eu posso dizer, sem sombra de dúvida, que desses três macro-objetivos, o macro-objetivo ao qual a gente mais se dedicou foi a redução do preço, que a gente, até hoje, que foi aquilo que a gente identificou como o principal gargalo à época, em 2009, nos estudos que a gente se baseou. Então, as ações foram muito voltadas, estão muito voltadas para isso ainda hoje. Esses macro-objetivos levaram a mais de 60 ações, a maior parte delas já está executada ou em execução, algumas poucas em planejamento ainda,
que se divide em 6 dimensões. Ações regulatórias, que são ações empreendidas pela Anatel, sobretudo para incrementar a competição e empurrar o mercado para a sua fronteira de eficiência, para que ele consiga melhores preços, melhor cobertura, melhor serviço por conta própria. Algumas normas de infraestrutura para facilitar compartilhamento e implantação de infraestrutura. Incentivos fiscais ao serviço, para que os usuários tenham acesso a um serviço mais barato. Uma política produtiva e tecnológica a reboque de todo o investimento que se prevê e que tem sido feito no âmbito do PNBL. A Telebrás, que é uma dimensão em si, como um mecanismo, um braço prestacional do governo federal de regulação, digamos assim, dos preços de atacado, que eram um dos principais gargalos da competição do país. E a sexta dimensão de conteúdos e aplicações, desenvolvimento, e aí já mais num aspecto não só de fornecimento do acesso ao usuário, mas de incentivar o uso desse serviço. Quer dizer, eu tenho a banda larga, mas banda larga para quê? E aí essa dimensão do serviço de geração de aplicações e conteúdos que justifica essa infraestrutura e esse serviço. E o crescimento de acesso de banda larga no Brasil, ele vem ocorrendo da seguinte forma. Desde 2009, 2010, a banda larga fixa deu uma ligeira acelerada, para um patamar um pouco mais superior, mas difícil mesmo, difícil de se verificar, num gráfico a olho nu. Mas o que vem chamando a atenção mesmo é o crescimento da banda larga móvel, né, que chegou no primeiro trimestre de 2013 a 68 milhões de acessos aproximadamente. O que totalizou na época aproximadamente 90 milhões de acessos de banda larga, hoje já são mais de 100 milhões de acessos de banda larga. Paralelamente a esse fenômeno de explosão do acesso à banda larga móvel, a gente vê também um crescimento do tráfego de dados cada vez mais exponencial, quer dizer, seguindo uma curva exponencial. Aquele é um gráfico do referente, acho que não está funcionando aqui, referente ao ponto de troca de tráfego aqui de São Paulo, fornecido pelo NIC.br, que mostra como o volume de tráfego vem crescendo. Isso, tráfego fixo e tráfego móvel. E esse é um dado da última pesquisa TIC Domicílios, realizada pelo CETIC.br, que é do NIC.br, e ele mostra que a banda larga móvel não só vem crescendo em números absolutos, como proporcionalmente sua participação em termos de acesso domiciliar. O que esse gráfico mostra para a gente? Esse gráfico mostra que a banda larga fixa está praticamente, do ponto de vista percentual, está estabilizada, ou até embicando um pouco para uma retração, e a banda larga móvel ainda crescendo bastante. Isso significa que cada vez mais domicílios estão procurando o acesso móvel como o principal acesso domiciliar. Ou seja, eu, da minha casa, decido contratar um mini modem ou uso meu smartphone, mas em vez de contratar uma banda larga fixa. E a gente começa a se perguntar o porquê desse fenômeno. Claro, tem a questão do preço, que pesa bastante, a banda larga móvel tem um custo menor por usuário, então, portanto, a empresa consegue fazer preços menores por usuário. Mas o principal aspecto que pesa nesse gráfico não é preço, é a falta de cobertura. Então, assim, muitas vezes, esse é um fenômeno comum de um cidadão que liga para a operadora fixa da sua região ou para alguma das operadoras fixas, pede a banda larga fixa na sua casa e recebe como resposta de que não há disponibilidade técnica. Isso significa que a rede fixa não cobre aquela região, não cobre a sua residência, então ele tem que recorrer à banda larga móvel, que hoje cobre praticamente 80% dos grandes municípios do país. E isso vem acontecendo até 2019, quando todos os municípios brasileiros terão a banda larga móvel 3G. Em relação ao potencial de inclusão da banda larga móvel, isso foi explicitado recentemente num estudo do professor Raul Katz, que é um professor da Universidade de Colômbia. Esse estudo foi divulgado agora, algumas semanas atrás, um estudo encomendado pela GSMA.
O que ele fez, explicando essas tabelas e esses números confusos que estão aí? Ele dividiu a sociedade, as pessoas, os domicílios brasileiros, em dez camadas, iguais de renda. Trabalhou com uma premissa, baseada em outros estudos que ele já fez, de que cada domicílio está disposto, em média, a gastar 2% da sua renda com internet, que seria internet banda larga, e 2% no máximo. E, a partir daí, ele pegou planos que existem no mercado brasileiro, projetou nesses domicílios, nesses DCs, né, nesses 10 degraus, para identificar se eles adeririam ou não àquele plano. Então, ele mostra, por exemplo, que um preço médio da banda larga, de R$ 59,90, alcança só até o sexto decil, que é o número que está em azul, são os números que estão em azuis. A partir do quinto para cima, quer dizer, ou seja, metade dos decis, não teriam condição de pagar uma banda larga se ela custar R$ 59,90. Já o plano de R$ 29,90, com isenção de ICMS, que é uma das propostas do Programa Nacional de Banda Larga, ela alcança até o quarto decil. Vocês veem que ainda restam 3 camadas que ficam desatendidas por esse plano. Ou seja, em termos de preço, continua sendo uma barreira para essas 3 camadas inferiores de renda da população. Agora, quando se compara com os planos de banda larga móvel, especialmente os de acesso via smartphone, aqueles que são pagos diariamente, pré-pagos, a gente vê que, ali já na tabela direita, a gente alcança até o penúltimo decil. Quer dizer, o preço desse plano implica em 0,11% da renda dos domicílios mais abastados, e desse penúltimo decil significa 1,88% da renda mensal. Ou seja, um plano de banda larga móvel consegue penetrar mais fundo do que um plano de banda larga fixa. Então, isso explica um pouco também o fenômeno do crescimento da banda larga móvel em relação à fixa, né, para além da questão de falta de disponibilidade na área. E o crescimento que se promete ainda é maior. Esse é um dado levantado pela Cisco. Ela faz uma pesquisa anual sobre projeção de crescimento, e ela sempre é superada. Ou seja, ela faz uma projeção, e o que acontece na prática é que o crescimento é maior do que o previsto. Pelo menos foi assim até hoje. Então, o tráfego médio por usuário mês está projetado, foi identificado em 2012, como 201 megabytes por usuário. Em 2017, está projetado a 2 gigabytes por usuário, um crescimento de 10 vezes aproximadamente, que se repete no mundo, que ocorre no mundo e que, de maneira mais acentuada, ocorre no Brasil. Assim como o tráfego médio por dispositivo móvel mensal, que cresce também mais ou menos na mesma proporção, 10 vezes até 2017. E, de maneira diferenciada, conforme as diferentes dispositivos de acesso. Então, o M2M crescendo, máquina a máquina crescendo 9 vezes, e, de outro lado, laptop, os acessos via laptop crescendo 368 vezes o tráfego referente ao smartphone. Para responder a essa demanda por banda larga móvel, então, o 4G vem com uma solução que atende aos anseios daqueles domicílios que têm condição de pagar um valor menor do que a média e que, ao mesmo tempo, tem carência de cobertura na sua área. Por isso, a importância do 4G. Uma vez, uma jornalista me perguntou se o Brasil estaria pronto, isso faz uns 2 anos, se o Brasil já estaria pronto para a tecnologia 4G, sendo que na 3G, o 3G ainda não está disseminado por toda a população, por todos os domicílios. A minha resposta foi de que, na verdade, o Brasil está mais pronto para o 4G do que para o 3G, porque ele oferece uma experiência mais próxima à banda larga fixa do que o 3G,
A rede suporta uma capacidade maior para responder a essa demanda que existe, que não é atendida pela rede fixa. E esses são os prazos de cobertura da faixa de 2,5 GHz, que foi licitada em junho do ano passado. O primeiro atendimento já foi realizado, que foi nas sedes das Copas das Confederações. O próximo será, final desse ano, terá que cobrir todas as sedes e subsedes da Copa do Mundo 2014, que são os 12 municípios. E, a partir daí, municípios com mais de 500 mil habitantes, 200 mil, 100 mil e assim por diante. No último compromisso, que é o de atender todos os municípios brasileiros, que é de dezembro de 2019, esse atendimento ele pode ser feito também com 3G, o que significa levar o 3G para municípios que hoje não têm banda larga móvel. Muitos municípios no Brasil ainda têm uma densidade de banda larga, de acesso de banda larga, menor do que 2 por habitante. Isso é uma densidade muito, muito realmente baixa, e a banda larga móvel tem o potencial de levar isso a um avanço significativo. A faixa de 450 MHz foi licitada junto com a faixa de 2,5, e eu trago ela aqui por uma questão muito simples. Essa é uma faixa dedicada à cobertura rural. Foi licitada com o objetivo de cobrir a área rural, e a obrigação das operadoras é cobrir um raio de 30 km a partir dos limites da localidade sede daquele município. Ou seja, você tem um perímetro urbano, que seria aproximadamente, projeta 30 km, isso é o que você tem que cobrir em volta. Todos os municípios brasileiros. Ou seja, a banda larga rural ela vai cobrir aproximadamente 91% da população rural, o que equivale a 96% da população brasileira como um todo, e vai cobrir também 96% das escolas rurais como obrigação atrelada ao edital. Hoje nós temos o programa Banda Larga nas escolas urbanas, todas as escolas urbanas públicas do Brasil, praticamente, com exceção das que foram criadas mais recentemente, que ainda estão sendo atendidas, todas elas têm acesso à banda larga fornecido por esse programa. E agora a ideia é estender isso para as escolas públicas rurais também. E o compromisso de atendimento com a faixa de 450 MHz, esses 30 km, mas em dezembro de 2013, ele é de oferecer uma capacidade de download de 256 kbits por segundo. Hoje, a única tecnologia de banda larga, digamos assim, padronizada para essa faixa é o CDMA. É uma tecnologia utilizada, por exemplo, no México, no Peru, na China, na Rússia, na Suécia, Noruega e outros países. O Brasil, quando o Brasil adotou essa faixa de 450 MHz para a banda larga, isso levou no mundo essa faixa a um novo patamar de demanda. O Brasil tem uma população significativa, tem uma demanda grande, tem uma área rural significativa, com renda crescente, e isso tem levado a um interesse maior de desenvolvimento de tecnologias mais avançadas para essa faixa. Por isso, no âmbito do 3GPP, que é uma das entidades internacionais, das organizações internacionais que fazem a padronização de tecnologia, no caso a LTE, o objetivo é padronizar a tecnologia LTE, quarta geração, para a faixa de 450 MHz. Isso vem ao encontro que está previsto no edital, já que em dezembro de 2017, a capacidade de download exigida das empresas é de, no mínimo, 1 megabit por segundo. Essa capacidade não é possível ser feita de maneira economicamente racional com a tecnologia CDMA. Então, invariavelmente, você tem que ter alguma migração de tecnologia para alcançar isso, e esse processo está caminhando bem. A Nokia, que está aqui, também representada aqui nessa mesa, está se empenhando também no processo, está desenvolvendo produtos, pode falar, inclusive, sobre isso. Junto com o CPQD e também outras empresas também estão, como a Huawei, enfim. Como um terceiro passo, já esse um pouco mais ainda em etapa de planejamento, é o que foi debatido no painel anterior, que é o uso da faixa de 700 MHz para a quarta geração. Em relação a isso, a gente ainda está numa etapa de
de definição de políticas públicas, por meio da qual o Ministério, em fevereiro desse ano, publicou uma portaria dizendo que o objetivo, criando uma política para que essa faixa seja utilizada para acelerar o acesso à televisão digital pela população, ou seja, acelerar a digitalização da TV e o switch-off analógico, e, ao mesmo tempo, levar ao atendimento dos objetivos do PNBL, entre os quais aqueles ali, como cobertura de estradas, que é uma demanda muito grande, áreas remotas e assim por diante. Esse é um gráfico que mostra como é que tem sido a adoção do 4G no Brasil. Ainda é muito cedo para a gente falar em tendência ou tentar comparar essa curva com o que aconteceu com o 3G. Mas, se eu posso chutar, eu diria que essa curva vai ser mais acentuada do que o que aconteceu com o 3G, porque, quando o 3G chegou no mercado, ele estava sendo apresentado como uma coisa nova. O usuário não tinha experiência de acessar a internet ou banda larga pelo celular ou pelo mini modem. Hoje ele já tem essa experiência, e o 4G vem melhorar essa experiência. Então, o produto ele já conhece e ele quer mais capacidade, então eu acredito que a adesão vai ser mais rápida para o 4G do que foi para o 3G. E, como última lâmina, o que eu trago aqui são algumas reflexões e considerações finais. Em primeiro lugar, no mesmo caminho do que tem sido feito do ponto de vista regulatório, a gente procurou fazer do ponto de vista tributário. Então, hoje a gente conseguiu, por meio de uma lei, aprovada pelo Congresso, sancionada pela presidente Dilma, retirar os tributos federais, especialmente o IPI, já estava quando é produzido no Brasil, mas retiramos também o PIS/COFINS da comercialização desses aparelhos, junto com modems, computadores, tablets e laptops que já tinham esse benefício, por ser um instrumento de inclusão digital. Então, a gente tirou esse tributo dos smartphones. Tem um impacto orçamentário considerável, por isso a medida levou um certo tempo para ser feita, mas conseguimos fazê-lo. Em relação ao uso do 4G como substituição da banda larga fixa, isso é excelente no curto prazo, mas no médio e longo prazo a gente tem que pensar em políticas para expandir a cobertura e a capacidade das redes fixas do país, porque o crescimento projetado de banda ele é maior do que o 4G consegue suprir no médio prazo. Então, isso não funciona se não tiver a banda larga fixa. 4G é uma ótima solução de emergência e para muitos casos, vai ser uma solução definitiva também, mas existe uma série de outros casos que demanda banda larga fixa e que estão recorrendo à banda larga móvel 4G pela falta da fixa. O terceiro ponto que eu trago de reflexão final se refere ao alcance da faixa de 2,5 GHz. Na faixa atribuída no Brasil ao 4G até agora foi a faixa de 2,5 GHz. Ele é uma faixa que tem um menor alcance e uma dificuldade maior de penetração em edifícios, assim por diante. O que, que isso significa? Isso significa que, para se ter um serviço de qualidade, a gente vai precisar de mais antenas, de mais estações de radiobase. E a gente esbarra num problema que existe no país, que é a dificuldade de se instalar antenas nos principais municípios brasileiros. Isso é um dado do Sinst Telebrasil, que de fato existe. Mais de 250 leis diferentes em municípios brasileiros que dificultam a instalação de antenas. Existem restrições das mais variadas, de forma que, se você contrapor as exigências de cobertura da Anatel com as exigências colocadas por essas leis municipais, você coloca a empresa de telecomunicações numa sinuca de bico. Ela não consegue atender as duas leis. Ou ela obedece à norma federal de cobrir 80% daquele município, ou ela obedece à norma municipal de que não pode instalar antena em vias de locamento, praças públicas, orla lacustre, orla marítima, perto de hospitais, perto de escolas, perto de centros comunitários, etc., etc. E, atendendo essa lei, ela não consegue a cobertura da lei federal. Então, ela tem que escolher de quem ela vai levar a multa, se é do município ou da Anatel. Geralmente, leva a multa dos dois, né, do município e da Anatel. E, por fim,
em relação à compatibilidade internacional do 4G brasileiro. Muito se fala sobre o fato de que o 4G brasileiro não é compatível internacionalmente, é um padrão diferente, etc. Na verdade, não é bem isso. Ele é um padrão diferente do padrão adotado nos Estados Unidos. Ponto. Existe uma série de outros países europeus e asiáticos que utilizam a mesma banda de frequência e tem um sistema compatível de quarta geração. Né? De fato, em relação aos Estados Unidos, nós temos um padrão diferenciado, porque lá eles usam a faixa de 700 MHz, a qual aqui no Brasil nós ainda não temos disponível para banda larga 4G. Então, essa é a questão do 4G sob o ponto de vista do governo federal, do Ministério das Comunicações. As principais considerações foram colocadas, e eu acredito que o debate vai se enriquecer muito a partir de agora. Obrigado. Muito obrigado, Arthur, pela excelente apresentação. Eu chamaria agora, então, o Igor Giangrossi. O Igor é engenheiro consultor do Grupo de Arquiteturas da Cisco. Boa tarde a todos. Gostaria de iniciar agradecendo a Fiesp pelo convite. É um prazer e uma honra poder participar do evento. E, durante os próximos minutos, eu vou falar um pouco de alguns desafios e algumas tendências tecnológicas para as redes celulares no Brasil, com enfoque especial nas redes de banda larga móvel, que é o tópico aqui do painel. Né? E, para começar, eu vou complementar um pouco das informações já colocadas aqui pelo Arthur, ajudando a traçar um perfil que nos ajude a entender qual o estado do mercado celular das operadoras móveis hoje. Então, hoje o Brasil tem em torno de 265 milhões de celulares. É um número que corresponde a aproximadamente 1,34 celular por habitante. Então, a gente já passou de ter, na média, mais do que um celular por pessoa dentro do país, o que é um feito bastante importante. Se, por um lado, isso é interessante do ponto de vista de crescimento, por outro lado, existe um limite nessa penetração, e mostra também que o crescimento do número de usuários, pelo menos de usuários móveis, né, de pessoas, não deve ser tão grande nos próximos anos, como foi nos anos anteriores. O que provavelmente deve acontecer é que a gente tenha, sim, um crescimento do número de dispositivos utilizando essa rede, e, principalmente, os dispositivos M2M, né, machine to machine. Dentro desses 265 milhões, aproximadamente 80% são do tipo pré-pago. Né, ou seja, olhando por outro ângulo, somente 20% desses clientes, desses assinantes, têm uma receita recorrente, ou geram uma receita recorrente para a operadora. Todo o resto dos assinantes, esses 80%, fazem a recarga do seu celular de acordo com a sua demanda. Isso, além do ponto da receita para as operadoras, tem uma outra característica, que o índice de troca de operadoras entre celulares pré-pagos ele tende a ser alto, porque hoje uma pessoa coloca a carga em um celular de uma determinada operadora e amanhã ele vai utilizar a outra operadora conforme a promoção ou conforme o plano que exista, ou até mesmo, às vezes, para quem ele quer ligar para não pagar a tarifa mais cara. Né? E essa troca de operadora, hoje, está em torno de 3% a 4% por mês em quase todas as operadoras. Então, isso que significa que a cada 100 usuários de uma operadora, entre 3 a 4 vão trocar de operadora naquele mês. Se a gente somar isso ao longo de um ano, se torna um número bastante significativo. O outro ponto é que, desse universo de 265 milhões, apenas 26% tem um terminal do tipo 3G. E, quando a gente olha essa penetração de terminais 3G, ela está muito próxima da penetração de internet móvel, de banda larga móvel. Por quê? Porque todo o resto dos dispositivos são 2G, que a gente não pode considerar que seja um acesso de banda larga,
quando tem um acesso de dados, ele é bastante lento, né, e aí a gente não considera isso como uma banda larga. Então, somando esses usuários 3G mais os modems, a gente chega a uma penetração de mais ou menos 29% da internet móvel no Brasil, da banda larga móvel. E esse, ao mesmo tempo, talvez o principal desafio e a principal oportunidade para todas as operadoras, que é massificar o acesso à banda larga móvel por todo o país. Né? A gente não poderia deixar de mencionar o 4G, o Arthur já mostrou algumas estatísticas até mais completas, então hoje a gente conta com 174 mil usuários, aproximadamente. Vocês puderam ver a curva de crescimento, que tem sido bastante grande. E o 4G, muitos podem perguntar, pô, se a gente tem somente 26% dos usuários em 3G, a gente vai colocar mais uma tecnologia ainda para colocar banda larga móvel, será que faz sentido? Sim, faz bastante sentido. Primeiro porque coloca o Brasil no mesmo nível de outros países, utilizando a tecnologia mais moderna, que é o LTE. Então, isso traz um fomento bastante grande para o mercado interno, que é muito importante para o país. E, por outro lado, traz para o usuário uma experiência bastante diferente com relação à banda larga móvel. Então, o LTE, é importante mencionar que ele não traz somente, né, o 4G, uma banda maior, mas ele traz uma latência bastante reduzida. Isso se transforma numa experiência de uso final muito melhor, né? Bom, dado esse panorama atual, a gente precisa também começar a olhar para o futuro para determinar quais seriam possíveis focos de investimento, né? Então, o Arthur também mencionou na apresentação dele o estudo que a Cisco faz anualmente. Esse estudo tem o nome de VNI, Visual Networking Index. Ele é aberto para qualquer um que queira consultar, né, dentro do website da Cisco. E ele coloca algumas tendências da banda larga, não somente fixa, como também móvel, e não somente para todo mundo, como também com dados específicos para o Brasil. E esse gráfico mostra a projeção de crescimento de tráfego de internet móvel, de banda larga móvel no país, do ano de 2012 até o ano de 2017. Então, a gente passa de 21 petabytes por mês em 2012 para 252 petabytes por mês em 2017. O petabyte equivale a 1000 terabytes. Né? Então, a gente está acostumado aí com terabytes de utilizar os discos rígidos, um petabyte equivale a 1000 terabytes. Então, isso equivale a um número 12 vezes, né, de 2017, maior do que o tráfego em 2012. E aí existem vários motivos para esse tráfego, né, esse aumento no tráfego. Obviamente que um deles vai ser o aumento dos dispositivos, a gente já falou sobre isso um pouco, que a gente vai crescer em número de usuários, um número de dispositivos bastante grande de machine-to-machine, apesar de esses dispositivos não gerarem um volume de tráfego muito alto, mas ele, pelo volume, acaba sendo significativo. Mas, principalmente, tem o aumento da banda média por usuário, né? E quando a gente pensa nesse aumento de dispositivos, um dos grandes responsáveis por esse aumento é a penetração dos smartphones. Então, esse primeiro gráfico da parte de cima mostra a evolução de vendas trimestrais de celulares no Brasil, um dado da Bini com o IDC. E a parte azul são os smartphones e a parte verde são os telefones comuns, né? Esse último dado, que mostra a coluna 2013, equivale ao primeiro trimestre do nosso ano. E nesse primeiro trimestre foram vendidos já 38%. De todos os celulares vendidos foram smartphones, né? Segundo o ministro Paulo Bernardo, na fala de abertura, ele disse que já no segundo trimestre esse número já passou de 50%, né, devido à desoneração. Eu não tinha esse número para colocar aqui. E o quanto isso tem um impacto na rede, a gente pode começar a perceber pelo tráfego médio consumido por cada um desses smartphones. Tá? Então, o tráfego médio de um smartphone 3G está na casa dos 340 megabytes por mês, né? E o tráfego médio de um smartphone 4G, ele é quase que 4 vezes maior, na casa dos 1.3 gigabytes, né, ou 1.300 megabytes por mês. Então,
por aí a gente já começa a perceber qual vai ser a relevância que o 4G vai ter dentro do mercado de banda larga nacional. Porque, apesar de ele ter um número muito reduzido de assinantes, logo ele vai se tornar até a maior faixa, né, ou a maior fatia de tráfego dentro de todo o tráfego de uma operadora. Né? Por quê? Porque a gente tem muito mais tráfego dentro de um smartphone 4G. Então, esse é um ponto bastante importante quando a gente pensa no futuro da banda larga móvel. E, para dar um pouco mais de informação, o que o brasileiro faz com esse smartphone? Né? Qual é a aplicação que é mais utilizada? Então, tem aqui um dado de uma pesquisa da Nielsen sobre o consumidor móvel, com dados específicos do Brasil, e claramente a gente vê nas linhas de baixo que as interações sociais dominam as aplicações utilizadas por um smartphone. Né? Então, o brasileiro gosta muito de se relacionar e ele usa o smartphone para isso, e aí estão não somente as redes sociais, como também envio de SMS ou texto. Né? Eu gostaria de destacar mais dois pontos dessa pesquisa, que uma delas é que a gente não vê ainda o uso de streaming, tanto de música quanto de vídeo, tão alto. E esses produtos, né, essas aplicações, elas têm um potencial muito grande de aumentar repentinamente o tráfego da rede. Por quê? Porque elas utilizam muito mais banda do que as outras. Então, conforme a gente tenha uma maior penetração e conforme a gente tenha uma maior qualidade, principalmente da rede de acesso, os usuários vão ter melhores condições de consumir esses tipos de produto, e assim isso vai ser um catalisador para gerar um crescimento muito maior nesse tráfego. Né? E, para fechar, eu vou citar mais uma vez o ministro Paulo Bernardo, a gente vê o mobile payment, né, como uma das aplicações ali menos utilizada, e realmente hoje não é algo comum no Brasil utilizar esses pagamentos móveis. A gente, uma vez que isso se dissemine, o smartphone passa a ser um objeto único no nosso bolso. Hoje a gente sai de casa, a gente tem uma chave, tem uma carteira e tem um celular. Possivelmente a gente vai acabar deixando essa carteira em casa e o nosso smartphone vai ser o único dispositivo ou a única coisa que a gente leva no nosso bolso. Tá? Bom, dado todo esse parâmetro de crescimento, existem três áreas focos que podem ajudar muito, não somente as operadoras a crescer, mas também a fomentar a banda larga móvel no país. Então, o primeiro deles é a otimização do uso do espectro. O espectro, com certeza, é um dos maiores patrimônios das operadoras. É um bem escasso. Né? A gente teve aí a discussão no painel anterior de como introduzir mais espectro sem ter a disrupção dos serviços atuais. Então, ele é, não só no Brasil, como em todo o mundo, um bem bastante escasso. E as operadoras têm não só a possibilidade de aumentar essa cobertura em 3G, hoje, por exemplo, 10% dos municípios não têm, perdão, 10% da população não tem acesso 3G, né? Não tem acesso a nenhum tipo de sinal 3G nos municípios, mas principalmente o 4G. Então, a gente está só no começo da implementação do 4G. Então, existe aí essa possibilidade de realmente utilizar esse espectro para as operadoras poderem ter o retorno desse investimento e dar para os usuários a capacidade de utilizar essa banda larga, mas também, e principalmente, melhorar a qualidade e otimizar aonde esse espectro já está instalado. Então, a gente teve também na abertura aí um vídeo falando da qualidade da rede, que bom, não funciona, ninguém consegue falar. Então, existe uma grande possibilidade de otimização dessa cobertura e desse uso de espectro para que os clientes possam utilizar melhor também a banda larga no espectro disponível no momento. Né? Junto a isso, a gente tem o crescimento de tráfego que a gente viu no slide, dois slides atrás. Para lidar com esse crescimento de tráfego, né, a gente precisa de um aumento de capacidade, também vai estar relacionado à otimização do uso de espectro, mas é importante também começar a reutilização de espectro e a densificação dessa cobertura. E aí a gente vai falar um pouquinho no slide posterior sobre a densificação de rádios. Além disso, é importante também que as operadoras comecem a lidar com outras técnicas de gerenciamento de tráfego. Então, por exemplo, alguns vídeos que somente têm alta definição e o cliente
possivelmente não tem hoje um dispositivo com uma tela capaz de reproduzir aquele vídeo em alta definição. Então, a operadora poderia, por exemplo, readequar a codificação desse vídeo para que ele seja entregue ao usuário na melhor qualidade que ele possa assistir, e assim a gente não desperdice a banda e, por consequência, desperdice também o espectro que está sendo utilizado. Então, técnicas como essa de controle de tráfego, né, obviamente que mantendo sempre a qualidade de acesso do usuário, respeitando os planos e respeitando as velocidades, são importantes para as operadoras conseguirem gerenciar esse crescimento e também para os usuários terem uma experiência melhor, né? E, além disso, tem um terceiro ponto que talvez seja o maior desafio hoje, que é a monetização e a diferenciação. Então, imaginem que todas as operadoras façam todos esses investimentos e corrijam todos os problemas. Se você é uma operadora, você vai ainda pensar como eu posso me diferenciar do meu concorrente, né? E essa monetização e diferenciação ela é fundamental, porque a gente viu, né, a tendência de crescimento de tráfego, e a tendência de crescimento de receita não acompanha essa tendência de crescimento de tráfego. Então, a operadora tem que criar maneiras de poder pegar esse tráfego e gerar também receita adicional, possivelmente na mesma proporção. Então, dentro de algumas tecnologias que ajudam essas três áreas de investimento, uma delas é o que a gente chama de Small Cells. Tá, então, o Small Cells, acho que já foi até citado no painel anterior, a definição de Small Cells são antenas realmente pequenas, rádios pequenos, né, células pequenas, que nada mais são do que, ao invés de a gente ter uma torre muito grande com um rádio de alta potência, né, cobrindo uma área bastante grande, a gente tem rádios menores, com potência menores, cobrindo também áreas menores. Só que, ao invés de a gente ter um rádio, a gente passa, numa determinada localidade, a gente passa a ter vários rádios. O que isso resulta? Isso resulta num aumento de capacidade. Quanto maior o número de rádios, mais capacidade eu vou ter para atender dentro daquela mesma área de cobertura, né? Então, por exemplo, as femtocells, que vem sendo falado bastante no mercado brasileiro, é um objeto de estudo atual pela Anatel, são um tipo de small cells, são small cells para uso residencial. Existem vários outros tipos de small cell para uso indoor, para uso outdoor, para, dependendo da potência, número de usuários, existem várias categorizações, né? As small cells elas são interessantes, por quê? Porque, primeiro, que elas vão trazer maior capacidade, né, principalmente em locais de alta densidade de pessoas, né? Então, com essa alta capacidade, a gente consegue lidar com esse crescimento de tráfego, né? Ela ajuda no gerenciamento da falta de espectro, porque, tipicamente, a gente vai reutilizar esse espectro em áreas menores, dentro de uma mesma área de cobertura. Então, ajuda a operadora também a gerenciar um pouco esse espectro, né? E ela vai trazer algumas vantagens econômicas, principalmente quando a gente pensa no mercado indoor, né? Então, se a gente pensar, o consumo típico de dados, ele é muito diferente do consumo de voz. O consumo de voz, você pode consumir voz em qualquer lugar, inclusive em movimento, né? Você está andando e falando com alguém, você, às vezes, está dirigindo e falando com alguém, mesmo que não deveria. Ou seja, existe um consumo móvel de voz. O dados, ele é um pouco diferente. Tipicamente, o consumo de dados, ele é estacionário. Então, você não dirige e navega na internet ao mesmo tempo. Você tipicamente vai para um café, você tipicamente vai para um restaurante, ou uma praça, né, ou na sua casa, ou na sua empresa. E vários estudos mostram que 70% do consumo de dados é realizado indoor, né? Então, quando a gente pensa em fazer essa cobertura indoor, as small cells vão ser muito importantes. E aí, quando a gente pensa no ambiente indoor, vem à mente automaticamente uma outra tecnologia que complementa essas células, que é o Wi-Fi, né? Então, o Wi-Fi, ele surgiu como uma tecnologia basicamente de conectividade local, muito utilizada nas residências e nas corporações, logo se transformou numa tecnologia disponível nos hotspots, então aeroportos e alguns locais públicos tinham algum tipo, ainda que precário, de cobertura Wi-Fi. E hoje em dia o Wi-Fi ele é parte integrante do portfólio de qualquer uma das operadoras móveis. E hoje, se a gente pensar que 70% dos dados são consumidos indoor, existem também vários estudos que mostram que
perto de 70% dos dados totais de um smartphone são consumidos sobre uma rede Wi-Fi. Então, se a gente olhar aqueles 340 megabytes, por exemplo, que eu citei no início da apresentação de um smartphone 3G, perdão, ele não equivale ao consumo total de banda de um smartphone. Por quê? Porque, na maioria do tempo, as pessoas estão consumindo esses dados em algum local indoor, seja na nossa casa ou na nossa empresa. Na nossa casa, tipicamente, a gente tem uma conexão de banda larga fixa, então, até a gente pode fazer uma correlação entre o smartphone e a banda larga fixa, que ainda são dois produtos que atingem uma classe social mais ou menos equivalente no Brasil. E, além disso, dentro da empresa, a gente também vai se conecta à nossa banda larga empresarial. Então, hoje eu tenho certeza que todo mundo, na hora que chegou aqui no evento, a primeira coisa que fez com seu smartphone foi procurar se tinha uma rede Wi-Fi grátis para se conectar. Tá? Isso está enraizado dentro do comportamento dos usuários de smartphone. E o interessante é que a percepção dos usuários de Wi-Fi é que esse Wi-Fi tem que ser grátis. A gente espera que exista conexão Wi-Fi grátis, e quando não é grátis, a gente estranha. Isso também é uma percepção. E aí a gente pode se perguntar, pô, mas como é que uma empresa operadora de serviço vai começar a entregar um serviço Wi-Fi que é gratuito e vai ter que gastar para colocar um serviço gratuito? O que ela ganha com isso? Então, hoje o Wi-Fi ele habilita, na verdade, uma série de modelos de negócio. Quando a gente pensa em Wi-Fi, a gente não pode pensar só no que a gente chama de offload, que seria não utilizar os dados de uma antena macrocélula, e com isso economizar essa capacidade utilizando Wi-Fi. A gente tem que pensar num portfólio de serviços que criam um business case positivo para o produto Wi-Fi dentro da operadora. E aí, dentro disso, a gente tem, então, serviços que geram valor interno, ou seja, economia, e aí o offload está dentro dessa categoria, por exemplo, ou a redução de churn. Então, tem várias operadoras de cabo no Brasil e fora do Brasil também, por exemplo, que implementaram Wi-Fi simplesmente para reduzir o churn, reduzir o número de usuários que saem da operadora para ir para outras. Mas também tem alguns modelos de negócio, por exemplo, das operadoras para outras operadoras. Então, chamado wholesale ou no atacado, onde uma operadora pode construir a rede e revender para outra operadora, fazendo um compartilhamento de infraestrutura. Acordos de roaming. Então, por exemplo, a gente está aí frente aos jogos de Copa do Mundo e Olimpíadas, a gente vai ter um fluxo de estrangeiros que não tem conta aqui no Brasil, então, com certeza, eles vão querer utilizar o Wi-Fi em roaming. A gente tem alguns produtos voltados ao consumidor, então aí estão vouchers, por exemplo, aqui dentro do hotel, o hotel vende vouchers para poder utilizar o Wi-Fi, ou até, possivelmente, navegação paga por propaganda. Eu tenho certeza que se o hotel desse as duas opções, você compra um Wi-Fi, ou você tem que entrar no seu browser a cada X tempo e olhar uma propaganda, muita gente optaria por navegar de graça e olhar essa propaganda de tempos em tempos. Então, pode vir a ser um modelo de negócio também. E, fora isso, a gente tem o Wi-Fi como o próprio serviço gerenciado de uma operadora para uma empresa. Então, as operadoras hoje não olham somente o mercado consumidor, elas olham as empresas. Então, quando a gente entrega o Wi-Fi para as empresas, a gente pode entregar simplesmente um modelo de conectividade ou também um modelo onde você coloca serviços de valor adicional, por exemplo, serviços de localização para um shopping center, onde ele permite, por exemplo, uma navegação indoor ou então até uma entrega de anúncios direcionada a um certo público. Então, com isso, a gente consegue um modelo de negócio que abrange vários segmentos e dá um retorno positivo para a operadora. E, terminando, eu não poderia deixar de falar da crescente relevância do software nas redes de telecomunicações. Acho que todo mundo ouviu falar da sigla SDN recentemente, ou então, que é Software Defined Networks, ou então da sigla de NFV, que é Network Function Virtualization. NFV foi um grupo criado pelas próprias operadoras dentro do ETSI, com base na ideia de reaproveitar os avanços dentro dos processadores genéricos x86 para dar uma maior flexibilidade aos elementos de rede. Ainda que isso seja algo muito incipiente, a gente ainda esteja longe de poder realmente utilizar vários benefícios que essa tecnologia promete, a função do software, principalmente naquele
papel de monetização e diferenciação é muito importante. Então, hoje é importante que a rede seja acessível, seja programável. Para quê? Para que a gente possa, de um lado, via interfaces abertas, coletar todas as informações que a gente tem na rede. A rede é muito rica em informações, ela conhece todos os usuários, conhece todo o tráfego que eles estão utilizando, localização, horário e etc. Isso é um volume gigante de dados, então a gente precisa de uma camada de que a gente chama de analytics para pegar todos esses essas informações e gerar dados relevantes, né, para operadoras, e através de um sistema de políticas, pegar esses dados relevantes e reprogramar a rede de maneira a entregar para o usuário uma experiência mais personalizada, né? Então, se a gente pensar, por exemplo, que 80% dos usuários do Brasil não querem ter uma conta, existem várias maneiras, por exemplo, de criar planos bastante criativos, com base em localização, horário, tipo de tráfego, ou o que a gente possa imaginar, que atendam à necessidade daquele usuário específico. O grande problema é que hoje, da maneira como as redes são, em geral, elas são muito rígidas. E aí, quando uma operadora, por exemplo, compete com o Facebook, que tem um ciclo de inovação de semanas, ela acaba ficando para trás. Então, o software tem essa capacidade de trazer uma maior inteligência para essas redes, de criar uma experiência personalizada, e isso, com certeza, vai possibilitar as operadoras massificar o uso da banda larga móvel no país. Era isso que eu tinha para apresentar. Muito obrigado, Igor. Uma ótima apresentação, especialmente abordando agora, no final, esse conceito do Customer Experience Management. Eu chamarei agora o Wilson Cardoso. Wilson Cardoso é diretor de tecnologia para a América Latina, da NSN. E, em primeira mão, quero informar os senhores que a NSN mudou sua razão social a partir de hoje, de Nokia Siemens Networks para Nokia Solutions Networks. Isso é em decorrência da aquisição pela Nokia dos 50% de shares que a Siemens tinha na Nokia Siemens, antiga Nokia Siemens Networks, que a partir de hoje, então, tem esse novo logo aí, e chama-se Nokia Solution Networks. E o Wilson, como eu coloquei, é o diretor de tecnologia da NSN para a América Latina. Wilson. Obrigado. Boa tarde a todos. Agradeço a Fiesp pelo convite de estar aqui hoje. Eu acho que vou começar essa apresentação compartilhando uma experiência que eu tive 15 dias atrás, que eu fui visitar meu avô, que mora no interior de São Paulo, um pouco retirado de uma cidade, 30 quilômetros da cidade, e ele usa um enlace de rádio ponto a ponto para fazer a internet dele. Chegando na fazenda dele, infelizmente, o rádio estava fora do ar, e aí eu tive a brilhante ideia de falar assim, vou usar um acesso discado para mandar um arquivo que eu prometi para o meu chefe na Finlândia, que eu mandaria no domingo. Resultado, tive que pegar o carro e procurar o Wi-Fi mais perto na cidade, a 30 quilômetros. Então, essa é um pouco da evolução que a gente vive nesse país ainda, né, de pessoas que, devido ao tamanho do país, devido às dificuldades de acesso, às dificuldades de renda, ainda têm que usar acesso discado, e outras pessoas que, por exemplo, hoje já começam a desfrutar um pouco do 4G na sua plenitude. Bom, o primeiro desafio que eu vou lançar hoje à noite é vocês entenderem por que eu pus esse número de 8.589.934.592. Não é nenhum número mágico, nem nenhuma cifra, mas no penúltimo slide, para quem não descobriu ainda, eu vou tentar explicar o que é esse número. Bom, o primeiro ponto, que o LTE amplia o horizonte da banda larga móvel. A gente já comentou bastante isso, mas alguns fatores interessantes que a gente precisa lembrar, que hoje já existem 145 redes comerciais operando em LTE em 66 países. Além disso, o LTE está sendo utilizado como complemento para broadcast de serviços. Jamais o LTE vai substituir a televisão na sua plenitude, não é bom a gente dizer isso, mas é um excelente complemento para o serviço de broadcast. Ele já começa sendo utilizado para a Internet of Things, ou seja, conectar máquinas, né? Inclusive, até eu brinco que as máquinas gostam mais de conversar com as pessoas hoje, né? Então, as pessoas preferem mandar mensagens, preferem digitar textos e não conversar mais. E as máquinas conversam muito mais que a gente hoje. E claro que os usos de public safety, ou da parte de segurança pública, principalmente nos Estados Unidos, e agora a gente tem uma grande tendência na Europa de utilização de LTE para projetos de public safety. Outro fator interessante é a quantidade de assinantes LTE no mundo.
Alguns exemplos, alguns projetos, principalmente nos mercados do Japão e da Coreia, que tinham uma singularidade de ter um ecossistema de 3G um pouco diferente do mercado mundial. Então, isso fomentou, catalisou praticamente a entrada do 4G. Mas, se a gente imaginar hoje que, no mundo, a gente deve ter entre 80 e 85 milhões de usuários de 4G. Aí, um fator interessante, por exemplo, se a gente analisar a NTT Docomo, que eles chegaram já em março de 2013 com 11,6 milhões de assinantes LTE, e, no primeiro trimestre desse ano, agregaram 3 milhões de usuários. A SK Telecom, na Coreia, chegando a 8,3 milhões de assinantes LTE, a LG Plus, 4,5 milhões, chegando a 40% de penetração da sua rede já em LTE, e a Coreia Telecom, a KT, já com 5 milhões de usuários, chegando a esse valor em 2013, em março, 13 meses após o lançamento. Inclusive, na Coreia, eles fazem um festival de fireworks, ou de fogos de artifício, numa cidade chamada Busan, né, que fica perto de Seul, e foi um evento, primeira vez, que a gente chegou a ter 300 mil usuários de LTE numa aglomeração urbana. Então, isso já mostra o crescimento da tecnologia e adoção em países que adotaram a tecnologia antes. Outro fator interessante, o LTE está sendo adotado muito mais rápido que qualquer outra tecnologia de telecomunicações. Ou seja, desde o momento que foi lançado, a gente comparar o LTE com o WCDMA, ou 3G, a gente vê que a curva de adoção do LTE está sendo muito mais rápida mundialmente. Isso até, comparado com o Brasil, nós estamos tendo o mesmo fenômeno de adoção se nós compararmos o LTE com o 3G. Outro fator interessante é o tempo estimado para se atingir 1 bilhão de usuários em LTE, que hoje o mercado estima em 7 anos, sendo que no wideband CDMA, no 3G, nós demoramos 11 anos, e no GSM, 12 anos. Agora, qual é a diferença do LTE? Primeira pergunta que a gente pode fazer, talvez uma informação minha até, que eu acompanhei bastante o processo de padronização lá no começo de 2000 e 2002, é que, no caso do LTE, nós fizemos certo desde o começo, como indústria. Qual é a grande diferença? Como a gente pode medir isso? Bom, pela quantidade de correções feitas nos padrões que são colocados no 3GPP. No caso do WCDMA, no release 99, que foi o primeiro release do 3GPP, onde se colocou a tecnologia 3G, nesse primeiro release foram feitas 172 correções dos padrões. O que significa isso? Que telefones foram impactados, software foi impactado, estações de rádio base foram impactadas, e usuários foram impactados. Se nós compararmos no LTE com o primeiro release, só 42 correções foram feitas. Isso dá uma ideia da dimensão do trabalho que foi feito de padronização em cima do LTE e do consenso de toda a indústria. Bom, aí vem talvez uma pergunta que alguns podem estar fazendo. A experiência com o 3G ajudou ou foi pura sorte? Bom, não foi pura sorte. Vou fazer algumas considerações aqui, e desculpa o meu momento de engenheiro e de doutor agora em telecomunicações. Esse grande pesquisador chamado Shannon, ele definiu uma curva teórica do uso máximo de espectro, do rendimento máximo do espectro em função da banda colocada. Em outras palavras, quantos bits por hertz você pode transmitir no máximo? Se nós analisarmos os padrões de transmissão LTE que estão nessas curvas aqui embaixo, a gente vai ver que está chegando muito perto desse limite teórico que Shannon colocou mais ou menos 40 anos atrás. O que significa isso? Que todo o espectro está sendo alocado e está sendo muito bem utilizado, já perto dos limites teóricos. E outro fator interessante do LTE, em comparação às outras tecnologias, é o que nós chamamos de caminhos múltiplos de recepção, ou seja, eu tenho várias antenas, eu posso fazer essa transmissão para o usuário, mas existe uma adaptação da potência à medida que eu me afasto da estação de rádio base, que é esse ponto aqui. Ou seja, eu faço um controle dinâmico da potência, usuário para usuário, para diminuir as interferências de um usuário em cima do outro, e, com isso, garantir uma melhor utilização de todo o espectro. Se a gente aplicasse isso aos outros serviços que utilizam espectro hoje, como televisão, por exemplo, significaria dizer que eu conseguiria transmitir hoje, onde eu transmito um canal de televisão, 4 canais digitais de mesmo conteúdo. Outro fator que a gente também considerava no começo do LTE é que a gente conhecia a Killer Application. E a Killer Application tão famosa nos anos 90, né, no começo dos anos 2000, é a internet. É a banda larga. Então, a gente conhecia a Killer Application,
Como a gente comentou um pouco, nós conhecíamos a tecnologia para a interface aérea, como fazer essa interface entre a estação de rádio base e o aparelho do usuário, e o aparelho do usuário, a estação de rádio base, funcionar o melhor possível. E um fator fundamental, a gente simplificou tremendamente a arquitetura de rede. Quando a gente fala de arquitetura de rede, hoje, quando você sai do seu telefone e chega a um servidor de internet, possivelmente você passa entre 8 e 6 elementos de rede, isso é uma média mundial. No LTE hoje, você pode passar entre 3 e 4 elementos de rede. Cada elemento de rede vai colocar um atraso a mais, é um dispositivo a mais para ser gerenciado, é um dispositivo a mais para ser operado e um custo a mais para a operadora. Então, essa simplificação de rede, associado com melhor uso do espectro, a gente consegue levar melhores serviços para o usuário e mais banda. Aliás, um fator interessante, o que o usuário conhece hoje? O que ele compra? Ele compra banda. É muito mais fácil vender banda para o usuário, então, nesse ponto, o LTE possibilita 8 vezes mais banda por hertz do que o 3G. Então, a gente pode crescer com o mesmo espectro, mais utilização. Outra coisa interessante, que não é só banda que é importante, é o tempo que demora a minha informação para sair do meu aparelho e ir para a rede. Então, isso a gente chama de round time trip no mercado. E quando começou a utilizar as redes LTE, principalmente na tele, verificar que os jovens que utilizavam LTE para fazer a conexão para games começaram a substituir as suas conexões de banda larga fixa por banda larga móvel. Por quê? Se vocês têm um filho viciado em games, como o meu, de 15 anos, esses 100 ou 200 milissegundos fazem uma diferença enorme no game que ele está jogando contra a pessoa. Então, o que se verificou? Comparando-se, então, as redes móveis e fixas em diversas partes do mundo, com a média do atraso que tem um pacote para sair do telefone e chegar no servidor. Então, nós estamos falando praticamente aqui da média, melhor ponto mundial em 50 milissegundos, que é essa curva aqui, e no LTE, durante uma medição que a gente fez na Telesonera, varia entre 20 e 25 milissegundos. Ou seja, se você imaginar que cada informação que sai do seu aparelho vai para a rede, ele demora 10 vezes menos, se a gente totalizar a quantidade de troca de informações, vai ser muito mais rápido cada operação que a gente faz. Inclusive, se você aplica na Bolsa de Valores, eu recomendo você mudar o seu aparelho de conexão fixa para uma conexão LTE, para ganhar alguns milissegundos em uma transação. Isso está acontecendo na Europa e nos Estados Unidos hoje. Bom, outro fator interessante que na Nokia, nós fazemos o que nós chamamos de um estudo de aquisição e retenção de usuários. Um pouco nessa linha, de que faz o churn, o que faz um usuário mudar de uma operadora para outra. E algumas contratações que a gente fez para o mercado brasileiro, onde foi feita uma pesquisa amostral com mais de 1000 pessoas em dezembro desse ano. Bom, primeiro fator interessante, que mensagem e internet com qualidade é agora o critério mais importante de retenção para esses usuários. Ou seja, isso era 5% em 2011, e pulou para 18% dos usuários. Os usuários querem qualidade. A motivação para mudar de operadora aumentou 10% praticamente de 2011 para 2012. Ou seja, as pessoas estão buscando mais qualidade. Um fator interessante, as pessoas aceitam pagar um pouco mais para o serviço de melhor qualidade. Isso é de 21% das pessoas entrevistadas falaram isso, e 15% era em 2011. E 25% das pessoas aceitam que uma operadora móvel ofereça uma qualidade excelente se os custos forem levemente maiores. Ou seja, começa a ter nos usuários uma percepção entre custo e banda, e qualidade. É uma mudança de pensamento do usuário de banda larga móvel já no mercado, isso se verifica lá fora e começa agora a aparecer tremendamente no Brasil. Ou seja, o LTE é um sistema que está sendo extremamente utilizado. Mas o fator que eu queria chamar interessante é a quantidade de dispositivos que a gente tem para o LTE. Inclusive, para os críticos que a banda de 2.6 no Brasil foi mal escolhida, eu diria, então, que alguma coisa está errada, porque é a banda que tem mais dispositivos disponíveis no mundo hoje. E se a gente olhar, então, as bandas que têm menos dispositivos, são justamente as que são usadas no mercado norte-americano, devido praticamente que o mercado norte-americano é um dos poucos mercados que começou antes, mas que demanda uma frequência única. E a gente tem uma grande chance no Brasil agora dos 700 MHz, se alinhando com o que a gente chama de APT, ou padrão Ásia-Pacífico,
que possivelmente vai ser mudado de nome agora de Ásia Pacífico para padrão global LTE. Porque praticamente a Ásia Pacífico toda adotou, a África está adotando, algumas partes da Europa já começam a adotar, e a América Latina já tem os posicionamentos de diversos países seguindo o padrão da Ásia Pacífico. Outro fator interessante, que nós fizemos uma medição como operadora da quantidade de dispositivos prontos para a LTE no mercado brasileiro. Bom, como nós fazemos isso? Através da troca de sinalização. Nós não estamos quebrando nenhuma informação de usuário. E fizemos alguma extrapolação para outros usuários, para o resto do país, e o número que a gente chegaria extrapolando linearmente seria bem maior que esse, mas a conclusão que a gente pode ter hoje é que existem mais de 780 mil dispositivos no Brasil que suportam LTE. Claramente dominado pela turma da maçã, com 57%, aqui grande parte o iPhone 5, já telefones no Android, aqui grande parte Samsung e Windows Mobile, já aparecendo aqui os telefones da Nokia, o Lumia. Mas o interessante é que 65% desses aparelhos estão aptos para a banda de 1,8 MHz, que é a banda utilizada no Brasil hoje para GSM. Claramente impulsionado também pela turma da maçã, que compra o telefone, o iPhone 5, que já tem 1,8 embutido, assim como alguns telefones da Samsung também. O que é que nós queremos, então, começar a imaginar? Bom, se eu tenho uma grande quantidade desses usuários, e a banda de 1,8 é a banda utilizada praticamente no Brasil para o GSM hoje, um grande motivador seria dizer, e o número de usuários 2G está começando a diminuir, seria fazer uma melhor utilização dessa banda de 1,8, que é do GSM hoje, possibilitando o uso do LTE e já conectando de cara, possivelmente, mais de 1 milhão de dispositivos rapidamente. Essa rede GSM tem que ser modernizada, por outros motivos, porque vai ser a única rede global de roaming nos próximos 10 a 15 anos, e é a grande rede utilizada para comunicações de máquina a máquina, hoje, principalmente quando a gente passa o nosso cartão de crédito por aí nas ruas. Bom, e a pergunta é, então, decifrando meu número de 8 bilhões lá, o que é esse número? Na nossa visão, até 2020, no caso específico do Brasil, um pouco antes, possivelmente, essa é a média mundial, nós vamos precisar fornecer, através das nossas redes, 1 GB de informação por usuário por dia. O que é esse 1 GB de informação personalizada por usuário por dia? São 300 músicas, 200 fotos, ou 200 apresentações de PowerPoint do tamanho dessa, ou 20% do sistema operacional Linux, para quem gosta de... ou 20% de um jogo, ou ainda 5% de um filme Blu-ray e 5% de um dia de TV. Por isso que eu falei que dificilmente o LTE vai substituir televisão, como a gente conhece hoje. Mas vem a grande questão, isso até foi abordado hoje também, que o vídeo nos leva a um novo patamar. Temos que estar preparados para mais banda. Sem dúvida, a gente está utilizando o que tem hoje disponível, já na exaustão. Então, meu último slide, o que a gente precisa fazer? Simplificar a instalação de novas antenas, ou de novas estações de rádio base, reduzir os custos dos terminais, opticalizar o backbone e o backhaul para poder transportar esse 1 GB de informação por usuário por dia, e, onde não for possível, complementar com rádios micro-ondas em IP, para aumentar essa cobertura, agregar novas frequências e small cells, as células pequenas, e compartilhar onde for necessário e competir onde existir mercado. Basicamente, era essa minha apresentação. Muito obrigado. Muito obrigado por essa excelente apresentação. Vou chamar agora o último apresentador dessa primeira parte, o Alexandre Ian. O Alexandre é o gerente-geral de marketing e estratégia da NEC para a América Latina. Alexandre. Obrigado. Pessoal, boa tarde. Em nome da NEC, eu queria agradecer a oportunidade de conversar um pouco com vocês sobre esse tema de 4G no Brasil. Eu tenho uma apresentação aqui que eu vou tentar cobrir esses pontos. Eu vou falar um pouco sobre o perfil dos usuários, falar do desafio da implementação do 4G, um pouco da cobertura indoor, que meus colegas comentaram também, tanto o Wilson quanto o Igor, falar um pouco da expectativa de performance do serviço de 4G que a gente tem aqui para o Brasil, e eu vou trazer alguns dados internacionais aí como uma referência para a gente. Quero falar um pouco de exemplos de aplicação em 4G, então são aplicações que, de alguma maneira, vão conseguir trafegar um volume de dados maior do que os sistemas atuais, e, com isso, eu posso ter aplicações diferentes. Então, vou tentar trazer alguns exemplos
de aplicações nesse sentido, e vou falar um pouquinho de cidades inteligentes e as aplicações de 4G para cidades inteligentes. Bom, primeiro eu queria falar um pouquinho do perfil dos usuários, né? Então, o usuário, acima de tudo, é um usuário móvel, né? Então, o que o usuário precisa? Ele precisa estar sempre conectado para se comunicar de qualquer maneira, seja através de voz, seja através de uma mensagem, seja através de redes sociais. Essa função, essa necessidade de estar conectado se dá tanto em ambientes externos quanto em ambiente interno. Então, a gente ouviu o comentário aí do percentual de acesso, né, de utilização de celulares dentro de um ambiente interno, dentro de casa, que é mais de 65%. Então, mais de 65% da população que tem smartphone usam dentro de casa. Então, o esquema de cobertura, como a gente viu no vídeo logo pela manhã, que aquela pessoa tentando falar no telefone e fechar o negócio, ele estava dentro de casa, estava dentro de um apartamento. Né? O usuário quer o quê? Quer smartphone, quer tablets. O smartphone e o tablet, de alguma maneira, conquistou o mercado, é super intuitivo. Né? Quem tem filhos, quem tem netos, sabe o que uma criança consegue fazer com esses equipamentos. É impressionante. De imediato, ela já começa a interagir. Né? E essa é uma realidade que está se tornando cada vez mais forte no Brasil. A gente tem essa parte de desoneração dos impostos, os preços estão caindo, o processamento desses equipamentos está muito alto, e eu tenho uma série de funcionalidades interessantes, né? As câmeras, os GPS e assim por diante. O usuário também quer o quê? Aplicativos e conteúdos. A gente tem um ecossistema excelente para a parte de aplicativos, eu tenho os desenvolvedores, eu tenho os portais de venda, eu tenho um sistema de remuneração adequado que deixa a minha mão, né, a mão dos usuários, milhares, milhões de aplicações diferentes para você baixar. E no caso do conteúdo, todos os tipos de conteúdo, principalmente conteúdo de vídeo, que é uma tendência, é uma realidade, né, mas é uma tendência de incremento muito grande. E outro tema, redes sociais. O Brasil teve um crescimento gigantesco de utilização das redes sociais. A gente partiu de 12 milhões, né? De 2011, a gente partiu de 12 milhões e hoje a gente está com 67 milhões. E as redes sociais fazem parte da realidade do business, do negócio no Brasil. Né? Todas as empresas, de alguma maneira, trabalham com as redes sociais ou estão para trabalhar com as redes sociais. É uma questão de relacionamento entre pessoas, relacionamento entre as empresas, entre as marcas e os clientes. E também a gente viu ferramenta de mobilização de massas. Né? E quem teve a oportunidade de participar do painel anterior, que estava o General Guerra aqui, comentou também que as redes sociais também são utilizadas, claro, a gente sabe também, para atividades criminosas. Né? Agora, falando um pouquinho ratificando um pouco, reforçando um pouco do que eu falei, 68% dos usuários do Facebook no mundo fazem o acesso através de um smartphone, de um tablet, via uma conexão móvel. E se a gente vê o crescimento do tráfego de dados só móvel por dispositivo, então a gente vai ter o PC, né, vai ter um tráfego 6 vezes maior, os smartphones, né, vão gerar um tráfego 13 vezes maior e, no caso, os tablets, um tráfego 40 vezes maior na rede móvel das operadoras. Então, esse é um grande desafio quando a gente pensa na parte de qualidade, que é o tema desse seminário da Fiesp, respeito ao consumidor. E daí o vídeo vai representar 50% desse tráfego. Aqui eu criei um modelo para a gente tentar identificar quais são os pontos importantes. O que o usuário quer? Velocidade e cobertura, de uma maneira estável, com estabilidade. Mas qual que é o ponto importante? E foi muito bem colocado pelo Wilson, o aumento da eficiência, né, na interface aérea. Então, eu tenho 4G, através do 4G eu consigo passar mais bit, mais informação, com o mesmo espectro de frequência. Né? Super interessante. Então, eu consigo passar mais velocidade, ter mais velocidade do meu celular até a antena. Como é que eu posso ter mais velocidade? Mais espectro também, é uma outra opção. Agora, um ponto interessante é, como é que eu vou fazer com que o meu usuário seja atendido através das antenas? Quanto mais antenas eu coloco na minha rede, menor a quantidade de usuário por antena e, consequentemente, maior a velocidade do usuário. Então, não é só o 4G, mas a estratégia de eu
disponibilizar toda a minha rede e alocar todas as minhas antenas de maneira a atender o volume de tráfego daquela região. E daí, isso faz parte da estratégia de investimento das operadoras, que tem que ter retorno também no investimento, e as várias tecnologias que a gente escutou aqui. Tem o small cell, né? as redes de femtocell também, com cobertura indoor, as redes mistas, né? 3G, 4G, Wi-Fi. São todas tecnologias que, de alguma maneira, as operadoras têm que implementar no sentido de trazer essa velocidade esperada nesse acesso. E não é só investir no acesso. Eu tenho as antenas vão trazer essa informação para o backbone. Eu preciso investir em links, aumentar a quantidade de links, gerar novos links, seja de rádio, seja de fibra. Então, é um investimento maciço que tem que ser feito por toda a rede. E esse investimento segue também no backbone. Quando a gente pensa no tráfego móvel, que já é gigantesco, a gente tem que considerar também que os backbones têm que estar preparados para o crescimento da banda larga fixa também, que vai ter um crescimento muito intenso. Então, capacidade em cabos submarinos tem que ser revistas, a parte de conexão com os Tiers 1 nos Estados Unidos. Esses sistemas inteligentes que a gente escutou, que eu escutei os nossos colegas falarem aqui, sistemas de caixa, CDN, SDN, Software Defined Networks, são todas tecnologias no sentido de conseguir melhorar essa capacidade da operadora de tratar esse grande volume de dados que vai ser gerado na rede, né? E só um aspecto interessante, nos próximos 4, 5 anos, o volume de tráfego móvel, apenas móvel, vai crescer mais de 15 vezes. Então, um volume muito expressivo, né, que vai ser dividido aí, o volume de voz vai ser muito baixo, eu vou ter uma divisão aí quase 50% entre PCs e tablets e smartphones. Aqui é só para dar um exemplo de um problema que a gente tem hoje, que é a cobertura indoor. Essa daqui é uma tecnologia chamada Femtocell, que faz com que eu tenha um dispositivo dentro da minha casa ou dentro do meu escritório. Esse dispositivo se conecta à banda larga existente, pode ser um ADSL, pode ser uma fibra, pode ser uma banda larga a cabo, e esse dispositivo nada mais é do que uma pequena antena de celular. Então, ele faz com que a cobertura dentro de casa seja muito eficiente. Então, eu posso entrar dentro de casa, continuar falando normalmente com uma cobertura interessante. E, de alguma maneira, como foi dito também, eu posso eliminar o tráfego, eliminar o tráfego outdoor, né, ou seja, o tráfego que vai através da macrocélula da operadora, e eu vou fazer essa conexão através da internet. Isso vale tanto para conexão de voz quanto para conexão de dados. Ok, então a gente está falando um pouco da expectativa de 4G. Eu peguei essa pesquisa que foi feita pela RootMetrics em 2012 nos Estados Unidos. Eles fizeram uma extensa pesquisa indo em várias cidades e coletando as informações, não só do LTE, do 4G, mas também de serviços não LTE, das principais operadoras nos Estados Unidos. Então, aqui, deixa eu só apontar para vocês. Aqui são serviços não LTE. Tá? Eu vou falar só as velocidades de download como referência. Então, a AT&T, no serviço pré-LTE, ou seja, não LTE, tem 4.3 mega médio de velocidade. Sprint, 1.6 mega, Verizon, quase 1. E a T-Mobile, que tem uma solução HSPA mais 42, tem impressionante 7.3 mega médio de conexão para essas tecnologias pré-LTE. Tá? Quando a gente pega as velocidades para LTE, então a gente vê a AT&T 18 mega médio. Né? Se a gente pegar a velocidade de pico, 57.7. Sprint, 10.3 megas médio, 32.7 de pico. E Verizon, 14.3 mega, sendo que praticamente 50 mega de pico. Então, a tecnologia está aí, ela consegue velocidades excelentes, mas está muito em função da perspectiva do usuário, o que está sendo entregue para o usuário e qual é o investimento e qual é o modelo que está sendo colocado pelas operadoras no sentido de prestar um serviço de qualidade. Então, acho que fica uma boa referência. É claro, elas têm coberturas diferentes, é um serviço que foi lançado há pouco tempo e está crescendo. Mas, enfim, fica uma referência para a gente aí nas expectativas, tanto para
antes do LTE, quanto para pós-LTE. Ok, queria falar um pouquinho para vocês de exemplos de aplicações que a gente pode ter em 4G. Né? Esse NetGagiro é uma solução que não está no mercado ainda, mas é uma solução bem interessante que eu resolvi trazer para vocês. Como é que funciona? Na verdade, você pega o seu celular e começa a passar em qualquer ambiente. Pode ser um ambiente interno, filmando produtos, pode ser um ambiente externo, passando por pessoas, por edifícios históricos. E, automaticamente, essa imagem é enviada para a nuvem. Essa imagem é analisada com uma base de dados de milhões de imagens, com um algoritmo de busca e comparação de padrões. E, a partir daí, quando existe um match, né, de padrão, ele traz informação em tempo real na sua tela sobre o que você está vendo. Né? Então, essa é uma aplicação bem interessante que está ainda em processo de... não está em comercialização dessa maneira que eu estou falando, né, que é em tempo real, mas é uma aplicação bem interessante que vai abrir espaço tanto para propaganda em tempo real. Imagina, você passando um edifício histórico, você pode ter tanto informação do edifício histórico como uma série de propagandas, né, de empresas que estão ao redor daquele lugar. Ou mesmo um produto, e eu posso baixar o manual do produto, ou mesmo uma pessoa, e eu posso saber quem é aquela pessoa. Outro aspecto interessante, com relação à aplicação de 4G, carros conectados. Né? A ideia do carro é que ele seja uma ilha de entretenimento. Então, eu vou ter dentro do carro jogos, vídeos, acesso à internet, e as funções tradicionais, né, de telemetria, de rastreamento, de navegação, dentre outras. Então, essa ilha de entretenimento conectada através do 4G. Mais um exemplo de aplicação. E também uma aplicação que eu queria passar para vocês, acho que vocês conhecem o tema digital signage. O digital signage são essas telas de todos os tamanhos que a gente vê por aí, tanto em ambiente interno quanto externo, né, que faz normalmente propaganda ou até mesmo traz algum tipo de informação para o cidadão. Com o 4G, o que eu posso fazer? Eu posso jogar conteúdo praticamente em tempo real para essas telas de digital signage. Para passar uma propaganda nova, as agências de publicidade podem fazer uma atualização dinâmica, né, não importa onde essas telas estejam, do conteúdo. E mais ainda, essas telas, elas têm sistemas que, por exemplo, com câmeras, você consegue identificar qual que é o público-alvo que você tem naquele momento. Por exemplo, eu tenho uma tela e eu consigo saber quantos homens estão assistindo aquela tela, quantas mulheres, através de um sistema de face recognition, né, se eles estão contentes, qual que é a idade deles, e, a partir daí, mudar o conteúdo a partir do público-alvo. Tudo isso em tempo real. Então, exemplos de aplicações relacionadas com 4G. Eu vou falar um pouquinho de aplicações relacionadas com cidades inteligentes, mas, antes, eu vou fazer só uma observação do conceito de cidade inteligente. A gente tem várias definições de cidades inteligentes. Eu queria trazer uma que tem um pouco do viés tecnológico, que é, na verdade, é uma cidade, né, que consegue aplicar tecnologia da informação e comunicação no sentido de melhorar a qualidade de vida da população, melhorar os serviços tanto públicos quanto privados para a população. Essa tecnologia, ela é embarcada em várias áreas da cidade. Eu posso ter em aeroportos, portos, transporte, saúde, educação, segurança pública. Mas o mais importante é, essa tecnologia embarcada, o que ela está fazendo, na verdade? Ela tem um conceito de eu ter um centro de operação da cidade que coleta todas essas informações, analisa, faz a inter-relação dessa informação e devolve na forma de uma ação ou na forma de um serviço para a população. E esse conceito tem muito a ver com o machine to machine, né, que a gente tem falado bastante. Na verdade, é uma plataforma machine to machine que, em tempo real, consegue sentir a cidade, processar e devolver. Né? E falando... Na verdade, esse aqui é meu último slide. Falando um pouquinho dos exemplos de aplicações para cidades inteligentes. Então, por exemplo, segurança pública. E foi muito interessante o General Guerra comentar, né, do interesse deles, né, do Exército, de ter a faixa de LTE para aplicações críticas.
Mas aqui eu coloco na parte de segurança pública. Então, monitoramento em tempo real. Cada vez mais as câmeras são uma realidade e a gente vê o quão importante é ter câmera espalhada, né? E a ideia é que eu possa ter câmeras em lugares mais isolados e, quem sabe, utilizar o 4G também para esse processo de transferência de informação. As câmeras cada vez mais vão ter mais qualidade, vão ter precisão, vão ter visão noturna para conseguir fazer todo o trabalho de identificação do problema em tempo real e também o trabalho investigativo. A parte de sistemas de informação, então, eu tenho bombeiro, polícia, ambulância, com todas as informações necessárias para que eles cumpram o dever público que lhes cabe. Câmeras, rastreamento, pessoas, né, por exemplo, policiais, com sistemas de informação para conseguir acessar, por exemplo, a imagem de um suspeito em tempo real, que tenha uma câmera que consiga passar informação para a base, para a tomada de decisão. Enfim, são aplicações das mais diversas que você pode colocar na parte de segurança pública. Não basta ter na ponta a tecnologia sendo transmitida para a parte central, eu preciso ter o gerenciamento centralizado, sistemas inteligentes de análise para que eu consiga analisar essas imagens dessas câmeras, né, detectar comportamento e tomar ação antes que um problema aconteça e também que eu tenha que gravar para caráter de investigação. Outras ferramentas, reconhecimento de digitais, reconhecimento facial, que já é uma realidade. Então, todas essas imagens que a gente coleta de todos os lugares, de alguma maneira eu posso processar e rodar a parte de reconhecimento facial para tentar buscar ou encontrar suspeitos. Por exemplo, pessoas, o que a gente chama aqui, estão num blacklist. E se estende ainda as aplicações, né, para outras áreas também, por exemplo, prevenção de desastres, saúde pública, foi comentado também, com os tablets, os smart grids, né, as redes inteligentes, a gente vai ter mais 70 milhões de medidores inteligentes sendo trocados, vão chegar as baterias de lítio-íon, geração fotovoltaica residencial, devolução de energia para a rede, são todas as tecnologias que já estão aí, já estão sendo licenciadas aí e já fazem parte do escopo da Enel, e vão ser uma realidade. E um ponto interessante, e aí eu pego um comentário do Wilson sobre a latência, né? Aplicações críticas, machine to machine, que eu preciso ter uma latência boa, o 4G também se aplica de uma maneira bem interessante. Sem dizer dos jogos também, que também é um ponto interessante aí para os nossos filhos. Aqui só um pouco do perfil do grupo. Eu faço parte do grupo da América Latina, e a NEC tem 5 grupos no mundo. E é isso. Obrigado. Muito obrigado, Alexandre. Excelente apresentação. Eu acho que todos nós concordamos que os 4 panelistas nos brindaram aqui com ótimas apresentações, abrangentes. Foi muito bom que eles não tenham conversado entre si antes, porque elas foram complementares. Eu realmente fiquei muito satisfeito e, mais uma vez, quero não só agradecer a vocês, como também parabenizá-los pelo excelente nível das apresentações. Nós temos um pequeno problema aqui agora. Nós temos 6 perguntas, e as 6 perguntas endereçadas ao Arthur. Arthur, né? Um verdadeiro bombardeio. Evidentemente que você é o único aqui à mesa representando o Ministério das Comunicações. Eu acho que os demais colegas também poderão fazer comentários. Nós tínhamos aqui algumas perguntas que poderíamos endereçar também aos colegas, acho que não haverá tempo hábil para isso, porque nós temos que encerrar às 6 horas e temos que ainda fazer o sorteio dos roteadores. Mas eu vou pelo menos citar aqui, algumas delas são muito, muito próximas às perguntas que foram colocadas aqui. Eu tenho, por exemplo, a primeira pergunta da engenheira Cristina Fernandes, e que ela pergunta, endereçada ao Arthur Coimbra, o que será feito para apoiar as operadoras na obtenção das licenças de funcionamento devido à diversidade e conflito da legislação do país? Tem uma pergunta também da engenheira Kelly Grifo Medeiros, que é muito próxima desta. As irregularidades das estações radiobases, das EBS, das operadoras, e a falta de uma legislação consolidada não vai impactar na prospecção do crescimento de 4G no Brasil? O que está sendo feito a respeito, vista a proximidade da Copa do Mundo?
Pergunta do Eduardo Lage, da Grifo e Medeiros. Também endereçado ao Arthur Coimbra. Tendo em vista o conflito entre a legislação federal e as municipais e estaduais, há algum trabalho sendo feito visando conciliar as legislações vigentes? O projeto de lei número 5013/13, Lei das Antenas, tem previsão real para entrar em vigor? Qual? Lembro que ela foi já aprovada no Senado e está, no momento, na Câmara dos Deputados. Alguma lei de anistia às herbes irregulares em vista? Visto que é um enorme passivo existente no país, como será feita a implantação da rede 4G diante do entrave das leis municipais? Eu diria que essas três primeiras, Arthur, são mais voltadas para essa legislação de antenas e torres. Entende? Então, se você quiser fazer algum comentário sobre essas, não sei se você quer lê-las diretamente, pediria aí, vou passar a ele. Tá, obrigado. Eu posso realmente comentá-las conjuntamente? A única solução, não existe solução desse problema de incompatibilidade entre obrigações e legislações para instalação de antenas que não passe pelo Congresso Nacional. Essa é uma questão interfederativa e está baseada em um conflito constitucional posto que diz o seguinte: a União é responsável por legislar sobre telecomunicações e o município é responsável por legislar sobre ordenamento territorial. Agora, quando telecomunicações se encontra com o ordenamento territorial, o que, que acontece? Quem é que cuida disso? Hoje não tem uma clareza muito definida de até onde o município pode ir e até onde a União pode ir. Então, você vê frequentemente municípios colocando obrigações de radiação não ionizante, quer dizer, níveis de radiação não ionizante que as estações têm que obedecer, que é um assunto de telecomunicações que já é tratado por uma lei federal desde 2009, então não faz o menor sentido você prever isso em legislação municipal, nem sentido prático, nem sentido jurídico, porque isso é atribuição da União. Então, é o PL 5013, é esse que o governo federal está apoiando, existem outros PLs propostos por outros deputados que foram apensados a esse projeto de lei e que vão ser avaliados e cotejados, pode haver ideias interessantes ali. O PL foi aprovado no Senado em tempo muito rápido, está na Câmara dos Deputados e já está, desde antes do recesso, já estava da Câmara, já estava para ir a plenário decidir sobre requerimento de urgência, quer dizer, a União está pedindo urgência na tramitação desse projeto de lei. Só não foi porque a Câmara dos Deputados repriorizou a pauta em função desse evento que nós tivemos no país, as manifestações, isso levou o Congresso Nacional, obviamente, a repriorizar a pauta, e essa é uma questão menos relevante diante dessa situação. Mas está na lista, né, na fila para entrar na pauta, está bem posicionado, e a expectativa é que esse ano essa lei seja aprovada. Obrigado, Arthur. As outras três perguntas, elas estão mais direcionadas ao uso do espectro. Eu vou fazer, elas não são tão próximas, eu vou fazê-las de forma separada, então. A primeira é do Raul Prato, da loja R Solutions. A faixa de 450 MHz também será utilizada para a telefonia? Se sim, como serão os celulares, já que nenhum dos dispositivos atuais operam nesta frequência? Essa cobertura atingirá todos os municípios brasileiros ou apenas em determinadas cidades? Aqui eu sugiro que, além do seu comentário, Arthur, eu sei que esse é um tema que o Wilson acompanha muito de perto, se você também quiser fazer algum comentário, Wilson, e os demais colegas também, evidente. Hoje, a obrigação que existe no edital do 450 MHz é fornecimento de conexão de voz e conexão de dados. Ou seja, telefonia tá incluída aí. Aí, se a telefonia é fixa ou é móvel, é uma decisão da empresa que ganhou a licitação. Ela pode prever no seu projeto a existência de uma antena externa para o usuário ter essa telefonia. Nesse caso, seria fixa. Ou... Como a empresa Claro, que optou pela licença de serviço móvel pessoal, que é a licença móvel, e, com isso, o aparelho ele tem que ter uma mobilidade, ou seja, não pode se apoiar numa antena externa de 5 metros para que a comunicação seja realizada. Existem nenhum, hoje, não é do meu conhecimento, a existência de equipamentos já em fabricação no Brasil capazes
de se comunicar em voz na faixa de 450 MHz. Mas, ao redor do mundo, existe uma boa oferta de celulares da faixa de 450 MHz, com celulares parecidos com celulares que nós temos, são os mesmos celulares, só que com uma antena diferente. E esses aparelhos não existem, são fabricados no Brasil, teriam que ser importados de início, mas a gente está se empenhando também em incentivar a fabricação desses equipamentos no Brasil, principalmente na tecnologia LTE. E a faixa vai cobrir, sim, todos os municípios brasileiros, não vai ficar nenhum de fora. Bom, eu lamento informar que fui solicitado agora, que o nosso painel é o último, continua, os outros já terminaram. Nós temos ainda mais duas perguntas aqui, uma do Eduardo Lima e a outra do Celso Carvalho. E como eles dois colocaram os seus e-mails aqui, nós vamos solicitar que sejam respondidas. Uma fala a do Eduardo Lima sobre a utilização de outras faixas de frequência para banda larga, como 2.5 já é, ele fala de 1.8, fala de 2.1, 850 mega, 700 mega, etc., entende? E a outra do Celso Carvalho, da ASGA, o Eduardo Lima é da Nokia Solutions Networks. O atendimento rural em 450 MHz já foi ocorrido para as operadoras, já definidas por regiões e estados, não há obrigatoriedade no uso dessa frequência. Caso se opte pelo uso de 450 MHz, haverá um enorme e obrigatório movimento de atendimento já feitos com sistemas que deverão ser remanejados, monocanais, etc. E ele pergunta, então, aqui, quem é que vai arcar com os custos desses remanejamentos. Então, eu vou solicitar ao Arthur que a gente encaminhará isso para você e que você faça uma resposta direto a esses dois colegas que colocaram seus e-mails aqui. Então, eu lamento muito, mas fomos solicitados, já que temos agora os sorteios roteadores. Eu queria mais uma vez agradecer a todos vocês que participaram aqui desse painel. Novamente, agradecer aos panelistas pelo alto nível das apresentações e vamos agora, então, ao sorteio dos 10 roteadores. A Elisa vai nos ajudar aqui nisso. A pergunta é se todos retiraram Podemos? Elisa, você começa. Bom, o número... A gente fala depois. Melhor, né? Ou não? Podemos falar? Então, o primeiro sorteado é o número 943. 943. Ele está presente? Excelente. Parabéns. Segundo é o número 356, 356. Também está presente. O terceiro é o número 311, 311. Não está presente? 311. Esse é o 356, está aqui. Não, 356 está aqui. 311 aparentemente não está presente, então vamos deixar de lado. Então, o terceiro, novamente, é o número 358. Está presente. Ótimo. Quarto sorteado é o número 912. 912 também não está presente. Vamos sortear novamente o quarto. 945. Você é o? 912. Ah, tudo bem. Então, ótimo. Aqui, o quarto. O quinto sorteado, então, é o 945. Ótimo. É o sexto, né? O sexto agora. O sexto sorteado é o número 310. 310, ela está lá no fundo. Ótimo. 310. O sétimo é o número 369. 369. Está. O sétimo, novamente, é o 357, 357. Está aí, está presente.
O oitavo é o número 392. 392. Não está. O oitavo, novamente, é o 934. 934. Está presente lá. Desculpa. O nono e penúltimo é o número 385. 385. Ah, esse é o último, então? Então, desculpa, então contamos errado aqui. Então, esse é o último, 385. Não está presente. 385 está? Não, não está. Então, é o número 388. 388. Está presente. Parabéns aos sorteados. Mais uma vez, muito obrigado.